Guardes e à Madrinha, enfurecida com o nosso modo de viver, entre o café do bairro, a batota e os cabarés vazios das noitadas lisboetas da madrugada, onde se traficava o nosso pequeno contrabando, tabacos, antenas, transistores, umas miúdas lançadas à vida, postas a render, é claro, e a quem punhamos nomes de guerra em vez de números. Era a Palito La Reine, a Rosa Enfeitada, a Mimi Bocas Fora, a Lili Bobó, por acaso até agora, por acaso até é uma senhora.